Os caras mandam um telões pra mim, que ia sair um dali, ó. Daqui. Santa Nazaré, sabe? Era ataque, do lado ali. Eu não lembro o nome da turma, tudo. Eu falei, nem vou, eu nem aqui, nem. Ah, era grande, velho. Era um 40. Era grosso com 40, 42. Cara, o celular é bosta aqui. Tudo cagado. Thank you.